Eu quero convidar você para você vir conhecer o trabalho do Sebrae e toda a metodologia que ele aplica no campo, no agronegócio. Vem conhecer o nosso café, café de Rondônia, o melhor café do Brasil, viu? Venham conhecer o trabalho que se faz para a qualidade do leite. Venham saber o que o Sebrae planeja e executa para o desenvolvimento, a produtividade e a qualidade do café, do leite e todo o agronegócio de Rondônia. Palestras, oficinas e um laboratório específico para as experiências do leite. Um leite que é rico no estado de Rondônia, um leite que está crescendo e que vai crescer muito mais nos próximos anos. E Rondônia, com certeza, vai contribuir para o desenvolvimento do país.